Lá vem o reforço do Minas. Apri Souza. Claudinha. Tocada vem de trás e o bloqueio funciona. Cancelada para Aine Martins. O Minas vai voltando para o jogo. Tava 6-2 essa partida. E o quanto complica para a levantadora esse passe no qual ela tem que se jogar na... pedindo... E essa jogada aqui, e essa outra aqui, o Burja, sensacional, assim como a Fofão, vão nos ajudando muito a cada transmissão, a gente aprende demais. 13-8. Thaís em... 13-10 no jogo, boa recepção da Suelen, passe na mão da Claudinha, pra Aileen Martínez, cancelada de novo, funciona o bloqueio do Minas. 13-11, e olha, Claudinha... gosta de vôlei, então deixa o seu like aí, senta o dedo no like, assim como a Thaisa sentou a mão nessa bola. Ponto de bloqueio pro Minas, então vai lá, like, certo, né, as centrais e arriscando no saque, o saque tá sendo ponto fundamental aí pro Praia Clube. Você viu? E complicou de novo a recepção, dessa vez da Orzói, levantamento ficou com a Leia. Vejam vocês, tudo isso por causa do saque. É, o Paulo Coco me dizia mais cedo o seguinte: curta a nossa página, dá um like aí, dá um like aí. Mais um ponto de bloqueio pro Praia. Não passa nada, Pridarote tá ficando em todas. Ela está cancelada pela Gineire Martínez. E quando não... Boa recepção do Orzói, Prieltz colocando... nessa bola de primeiro tempo, funciona bem o bloqueio de novo. Do Dentil Praia Clube. Claudinha vem com a Ana, ela só empurra. Vem a Macris, distante da rede, com a Prisson. Ela fica no bloqueio. As irmãs Martínez encontraram a Priscila Souza. 21-22, enquanto isso a Suelen tá voando em quadra. Leia, Macris... distante da rede, Pridarote fica no bloqueio de novo. Passear legal para Claudinha, não. Teve que se virar aqui a Brani Martínez. Leia, Macris empinando essa bola. Fica no bloqueio. E é mais um ponto do Praia. Ficou muito difícil esse ataque agora do Minas, porque a Macris teve que ir lá no fundo fazer o levantamento.